jornal se transforma em arte. No seu dia a dia, o ferrador se depara com a necessidade de utilizar ferraduras de diferentes formatos e materiais. Mas, de uma forma geral, todas possuem os mesmos elementos. Nela temos o ramo e a pinça. Então, como eu estava mostrando lá na lousa, o ajuste da ferradura aqui seria o talão do casco viria até nessa parte aqui da ferradura, que seria esse encaixe aqui, de um lado e de outro, como está mostrando aqui. Esse em azul seria onde o casco estaria, o talão estaria, e aqui na frente seria o casco, é o perímetro do casco na ferradura, com o guarda-casco encostando dentro da parede do casco. Bem, agora a gente vai falar um pouco sobre os cravos. Essa parte aqui é chamada de ponta do cravo, o corpo do cravo e a cabeça. Aqui poderia ser esse pedaço estrangulado aqui, seria o pescoço. A estampa, no caso, estaria desse lado aqui, que veria o cravo de frente, né? Sobre o ângulo em que os cravos são posicionados na ferradura. Então aqui a gente observa uma ferradura de fábrica e uma ferradura feita à mão. Então a gente observa o ângulo desses cravos, como sai de acordo com o ângulo da parede. E esse aqui, o ângulo do cravo sai meio vertical, então o que acontece? Acaba saindo meio baixo. Existem muitos tipos de ferradura, mudando conforme a necessidade. Como também tem o método a frio e a quente de ferrar. Neste capítulo, você acompanha um método a frio, mais indicado para quem está começando. Já vem com a ferradura, e aí você procura colocar uma ferradura no tamanho do casco. Você tem que deixar um pouquinho mais comprido. Um pouquinho mais comprido que o casco, tipo 1 ou 2 milímetros. Não é bom deixar muito comprido, porque animal de laço acaba arrancando a ferradura. Então, essa parte da frente aqui é mais reta, é mais bojudo o casco. Então, e a parte do lado também é como se fosse um quadrado. Você tem que... Então, você percebe aqui que é mais bojudo, aqui mais reto e aqui também é mais arredondado, né? Quem vai colocar sem guarda-casco, o lado que você for colocar o cravo, você joga a ferradura um pouquinho mais para lá. Porque a hora que você encostar o cravo, ela vem para cá. Se você colocar ela no lugar, o que acontece? Ela faz esse movimento, ó. Movimento para lá. Se você colocar o cravo aqui, ela joga para cá. Então você tem que... Não precisa cortar muito rente, porque senão depois o jacaré não consegue pegar. E aí você faz uma cavinha debaixo da... com a grosa, debaixo do cravo com a grosa. Nunca virar a grosa assim, porque você acaba marcando o casco. Sempre passar de chapa no casco. Mesma coisa do outro lado. O guarda-casco é uma estrutura que é moldada na ferradura, na parte frontal ou nas laterais da ferradura. Quando frontal, a ferradura receberá somente um guarda-casco. E dois, quando forem moldados nas laterais.
Então, o guarda-casco, ele é feito frontal, quer dizer, na pinça, ou lateral entre o primeiro e o segundo, ou lateral entre o segundo e o terceiro. Não é recomendável você fazer guarda-casco da parte mais larga do casco para trás. Com o casco pronto, é hora de iniciar o ferrageamento. E vou até o casco e coloco o casco, eu encosto e depois eu faço uma cavinha com a faquinha aqui. Então, depois de pronta a ferradura para ser instalada, eu dou o detalhe final aqui. Esse talão aqui está um pouquinho aberto, eu vou lá e fecho ele um pouquinho. E aqui eu bato um pouquinho, eu apoio aqui e aqui e bato aqui para ele poder sair um pouquinho mais aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou transformar esse anterior num posterior e um posterior num anterior. Muita gente tem dificuldade, aonde que bate, aonde que eu ponho na bigorna. Então, para o iniciante, seria bom ele começar, por exemplo, usar um Stole Jack, que é essa mini bigorna que a gente usa no dia a dia também para facilitar serviço. Então, em transformação de ferradura, do mesmo jeito que a gente fez no Stole Jack, a gente vai fazer aqui na bigorna, só que colocando as ferraduras dentro do fogo. Eu vou transformar um pé numa mão e uma mão num pé, que seria um posterior no anterior e um anterior no posterior.